um jogo de muita história, de muita tradição. 103 vezes já se encontraram Napoli e Milan. E aí o início da partida. Grande expectativa também, é claro, pelo resultado desse jogo e pela definição do campeonato. Mas vamos ver, vamos acompanhar atentamente. Na equipe do Napoli, o desfalque é o brasileiro Alemão. O Alemão se machucou na partida do Terra da Pizza da última semana contra o Ford. O Napoli perdeu de 1-0. O Alemão acabou saindo de gramado com cerca de 15 minutos do segundo tempo. Para o lugar do Alemão, volta Nando De Napoli, o número 8 do Napoli, que aliás já está transferido ao Milan e por isso foi colocado por algumas semanas na reserva pelo treinador Claudio Ranieri. Nosso querido Giovanni Bruno está aqui também com a gente. Qual é a expectativa sua, Giovanni, para Napoli e Milan? Hoje termina o campeonato ou não, Giovanni? Não, meu querido, acho que o campeonato começa hoje, né? Primeiro, bom dia, telespectador, bom dia a você. Hoje, naturalmente, nós precisamos, no mínimo, fazer alguma coisa para aqueles 5-0 ainda estão atravessados. E acho que o Milan tem tudo hoje, claro, para se declarar campeão, mas o Napoli não vai deixar. Porque o Napoli volta tudo mais preocupado, o Crippa volta também no Cavalcanti, e parece que o Napoli volta a jogar um pouco mais cauteloso. Mas acredito muito numa vitória do Napoli hoje, meu caro Jota, meu caro Silvio Lancelotti. Aí, portanto, um bom dia do Giovanni Bruno, para o amigo da Rede Bandeirantes de todo o Brasil, nesses primeiros momentos da partida. Temos 1:50. Tentativa do Milan lá pela direita, abertura do camisa 4 Albertini. Essa bola vai ficar amortecida lá. O goleirão saiu, voltou e o Napoli está saindo. Quem está jogando no lugar do Alemão é um jovem de excelente proveniência. Ele é natural de Palermo, na Ilha da Sicília. Massimo Tarantino, nascido no dia 20 de maio de 71. Portanto, está para completar os seus 22 anos. Está aí Baresi. Trabalha com Costa Curta. Primeiros 2 minutos e 30 de jogo. Lançamento muito na frente. Muito na frente. Tranquilidade para a reposição do goleiro Giovanni Galli. Lançamento foi para o Massaro. O desfalque no Milan é o Alberigo Evani. O Alberigo Evani, depois que finalmente foi chamado para uma seleção italiana pelo Arrigo Sacchi, acabou sofrendo uma sucessão de contusões. No meio da semana foi operado de um tornozelo. E na posição está Diego Fuser, que aliás deve sair da equipe do Napoli, da equipe do Milan, e se transferir para o Napoli. Você está ligando, está participando, você de todo o Brasil, e dizendo se dá Napoli, se dá empate ou se dá Milan. Ligue agora 533-6333, 843-6333. Tem mais partidas da 32ª rodada. Cagliari e Bari, um empate deixa o Bari tranquilo na Série A e rebaixa. Deixa o Cagliari tranquilo na Série A e rebaixa matematicamente o Bari. O Cagliari está a 9 partidas sem perder. Foggia e Lazio. Internazionale e Cremonese. Parma e Juventus. Basta um empate da Juventus que o Milan pode até perder em Napoli. O Milan é campeão. Roma e Ascoli, Sampdoria e Fiorentina, Verona e Atalanta. E ontem, Torino 4, Genoa 0. Você está revendo aí o lance? Careca, Baresi. Falta do Careca. E ele deu falta contra o Milan. Deu falta para o Napoli bater. Falta, portanto, do Baresi. Vamos acompanhar. 4 aí na formação da barreira. Primeiros 4 minutos. Preocupação do goleiro do Milan, o Antonioli. Desperdiçou essa cobrança a equipe do Napoli. Você viu ali o Careca que está voltando à seleção brasileira, né? Devidamente chamado pelo técnico Carlos Alberto Parreira para os amistosos, está aí o Careca. Contra a Inglaterra no próximo domingo e dia 19 contra este Milan que você está vendo. Saindo por aqui Maldini, Rijkaard. É uma transmissão ao vivo da Bandeirantes, é o show do esporte, o campeonato italiano, vivendo aí a sua antepenúltima rodada. Olha o Van Basten está ali, Massaro também chegava, definiu tudo lá atrás o Ferrara. Eu vou repetir, no banco do Milan, depois de 2 meses de afastamento,
Ruud Gullit. O Gullit sofreu este ano a sua quinta cirurgia de joelho. Só que o joelho direito está ganhando de 4 a 1. 4 intervenções no direito e uma no esquerdo. Olha o Tassotti metendo essa bola lá dentro. O rebote de Rijkaard. Passou perto essa bola, hein? Preocupação ali para o goleiro Giovanni Galli. Giovanni Galli do Milan, que não, do Napoli, que não tem nada a ver com o Filippo Galli do Milan. O Filippo Galli do Milan também foi operado essa semana de uma contusão na canela. Bandeirantes, o canal olímpico. Fiat, você já está no tempo de Tempra. Logo após Napoli e Milan, você terá a final do tênis direto do Hotel Transamérica do Sul América Cup. Jaime Onsins e Luiz Herrera do México. Albertini, mete bem essa bola. O zagueirão chegou por baixo ali no momento, né? Que o jogador do Milan já estava com a bala para disparar. É o banco completo do Milan, mas deste ângulo não se vê o Ruud Gullit. Veja de novo aí a entrada do Fuzé. E o desarme por baixo ali no momento certo. Tenta sair o Napoli. E aí o recuo do meio de campo, né? Para o goleiro Antonioli. Desafio paralelo nessa partida. De um lado, Marco Van Basten do Milan procurando anotar o seu 23º gol. O Van Basten é o artilheiro da temporada e já superou o seu recorde pessoal da Itália. Do outro, nosso Careca. Careca anotou 15 gols até o momento e ele busca fazer pelo menos 20 para superar o seu recorde pessoal de 19, desde que foi para a Itália. Bandeirantes, o canal olímpico. Televisores sempre Toshiba, agora com 5 anos de garantia. Veja condições com seu revendedor. Todos os gols da rodada do Campeonato Italiano você vai acompanhar às 18 horas e 45 minutos aqui no Show do Esporte. Jota, você escuta o barulho, o rumor do estado de São Paulo cheio. Mas o Napoli teve um grande prejuízo nessa temporada com a diminuição do número dos compradores dos seus carnês. Na temporada de 90-91, o Napoli vendeu 41.676 ingressos permanentes e antecipados. Nesse ano, a quantidade caiu para 25.212. Praticamente 16 mil ingressos menos o Napoli vendeu antecipadamente. Um prejuízo em torno de 13 milhões de dólares. Cláudio Ranieri. 0 a 0, estamos com 8 minutos de jogo no estádio São Paulo. Imagens ao vivo para você. Varese com Baldini. Lançamento para ninguém, tranquilidade aí para a zaga do Napoli. Napoli que conseguiu 14 vitórias até agora no campeonato, 11 empates, perdeu 6 vezes. A história do Napoli se define na relação entre os seus gols pró e os seus gols contra. O Napoli tem um ótimo ataque, anotou 52 tentos. É o segundo ataque do campeonato ao lado do Foggia. O Milan tem 61. Agora o Napoli concedeu 35 gols aos inimigos e o Milan só 18. Quer dizer, praticamente o mesmo número de gols pró, enquanto que o Napoli sofreu duas vezes mais do que o Milan. Bola pro Napoli. Essa semana muitos amigos perguntavam, Silvio vai responder já já. Olha o Rijkaard, que jogada espetacular! Para fora! Não dá para acreditar, hein? Não dá para acreditar que o Rijkaard, a 9 minutos e meio, tenha perdido esse gol. Ele fez uma jogada de gênio. Ó, olha o toque. Ergueu a cabeça, o goleiro fez a saída e ele meteu para fora. O Rijkaard tocou a bola no chamado vão das pernas do líbero francês Laurent Blanc. Uma jogada excepcional, terminada infelizmente por Milan com o toque fora. Giovanni, que gol perdido, Giovanni. É, meu querido, acho que San Gennaro hoje estava atrás do gol, porque esse realmente foi algo excepcional.
Algo, uma jogada das mais belas que já aconteceu nesse início de partida. Grande jogada do Raica. Mas eu dizia o seguinte, Silvio, muita gente perguntando durante a semana se o Milan conquistar o título invicto, né? Se isso já aconteceu no campeonato italiano. Não, só houve uma equipe que terminou o campeonato italiano de 18 clubes sem perder uma partida. Foi o Perugia de 78-79, mas o Perugia ficou com a segunda colocação no campeonato. Naquele ano, curiosamente, o Milan foi o primeiro colocado. Agora, o Milan está... Aliás, aquele campeonato, perdão, era de 16 clubes, né? O Perugia chegou a alinhavar 32 partidas sem perder. Olha lá, Antonioli só acompanhou. O Milan está em busca do recorde de 33 partidas sem derrota, um recorde que é da Fiorentina, dos ídolos de Juninho e Botelho, né? A temporada de 55-56. É que saiu um gol aqui, por isso que eu parei. A Atalanta está ganhando o jogo do Verona, 1-0 lá em Verona, tento marcado pelo argentino Caniggia. Mas enfim, o Milan com esta partida, se não perder, vai a 32 pelejas sem derrota. A Fiorentina fez 33, 35 anos atrás. E o Perugia fez 32 partidas na temporada em que ficou com a segunda posição, mas não levou mais a derrota. Bandeirantes, o canal olímpico. Tênis para futsal, pênalti, para você dar um baile no salão. Serviu de passagem ali novamente o Claudio Ranieri, técnico do Napoli, está 0-0. Chegamos a 12 minutos de jogo, hein? Os últimos 5 certames, houve uma igualdade quase total entre Napoli e Milan. 9 jogos, 4 vitórias do Napoli, 2 empates, 3 derrotas. 16 gols pró, 16 contra. O Milan, obviamente, perdeu 4 vezes, ganhou 3, empatou 2, 16 gols pró, 16 contra. Agora, o dado importante dessa observação, em 9 jogos, até agora realizados nos últimos 5 temporadas, as últimas 5 temporadas da Napoli-Milan, em 9 jogos, quase 4 gols por partida, Jotinho. Trabalha ali Donadoni. Raica. O Milan vai fazendo aproximação, mas veja que o Napoli está fechado, hein? Boa abertura do Albertini, vai chegando. Cruzamento do Tassotti, quem vem para o lance é Massaro. Maldini. Tira a zaga e o Napoli pode ligar agora este contragolpe. Vamos ver, com ele. Estava bem bloqueado, Careca. Em 87-88, o Napoli ganhou de 3-2 e 4-1. Em 88-89, o Napoli ganhou de 4-1 e empatou 0-0. Em 89-90, Napoli 3-0, perdeu 0-3. Na última temporada, Milan empatou 1-1, ganhou de 4-1. E no primeiro turno deste certame de 91-92, uma partida que a gente transmitiu, o Milan destruiu o Napoli por 5-0. Aí o Crippa. Mete na frente. É o Crippa de novo. Maldini estava no lance, o arremesso é do Napoli. Napoli que está buscando a sua 15ª vitória nessa temporada, né? Conheceu 11 empates, 6 derrotas. Outra vez ali o Claudio Ranieri. Terceira vez que a televisão mostra o Claudio Ranieri ali. Das 10 partidas do Napoli e do Claudio Ranieri, das 14 vitórias do Napoli e do Claudio Ranieri, 10 foram acontecidas dentro de Napoli. O Napoli é um time muito melhor no seu campo do que em viagem. 15 partidas em casa, o Napoli ganhou 10, empatou 3 e perdeu 2. Fora de casa, o Napoli ganhou só 4 vezes, empatou 8 e perdeu 4. Bandeirantes, o canal olímpico. Golden Cross, primeiro lugar em saúde. Pintando mais um gol na rodada, o Silvio Lancelotti já informa para o amigo da Rede Bandeirantes. É, de novo da Atalanta e agora do brasileiro Careca Bianchese, o Careca do Palmeiras. Já havia perdido 2 pênaltis nesse campeonato e agora consegue realizar mais um. Atalanta 2, Verona 0. É o único jogo com gols na rodada.
Você está ligando, está participando, você é de todo o Brasil, dizendo se dá Nápoles, se dá empate ou se dá Milan. Aí na marca de 15 minutos, 533-6333, 843-6333. Oitavo gol do Careca da Atalanta no campeonato, Joaquim. Três dos seus tentos foram feitos de pênalti. Está aí o camisa 7, Fuser. Mete lá dentro, a zaga tira, vamos ver essa sobra. Completou lá o Padovano. Costa curta. Careca vai lá para fazer o arremesso. Careca está se movimentando bem no jogo. Caiu para a direita, caiu para a esquerda, veio buscar. Apertando ali o Massaro. Esse é o Ferrara. O Radini. Boa jogada do Maldini. Bom lance. Vai na velocidade, vai levando o Milan à frente. Olha o levantamento. Está chegando o Donadoni ali. Bem marcado o Donadoni pelo Tarantino. Mas está com ela ainda. Vai, cara. Arrisca. O goleiro está abrindo os braços ali, está reclamando muito com a sua defesa, hein? Nosso brasileiro alemão, Ricardo Brito, jogador do Napoli, não fez uma temporada, digamos assim, emocionante. Ele marcou 3 gols, foi substituído em muitas partidas. Vai deixar o time, vai trocar de agremiação. Agora, o Napoli não tem ninguém para substituir o alemão. O Tarantino, esse menino que entrou com a camisa número 5, é apenas um zagueiro voluntarioso. E o Corradini, que joga com a 7, esse aí, tem algum talento na marcação, mas nenhuma competência na armação de jogadas. Olha o Napoli, olha o Napoli chegando, o momento é bom. A torcida do Napoli está pedindo uma falta lá e ele deu, né? Falta de Gianfranco Zola aí, na minha opinião, no mínimo um cartãozinho. Está chegando ali o Pairetto. Pairetto ignorou. Pairetto que é veterinário e possui um plantel de pastores alemães que me deixa com muita inveja. Você viu de novo o lance ali, o Costa Curta chegou para matar mesmo a jogada. 5 jogadores do Napoli lá dentro, você observa. Momento de perigo para o Antonioli, o goleiro do Milan. Olha o Raica lá. Olha a marcação ali. Homem a homem, cada um pega o seu lá dentro, olha o toque. Bola bateu no próprio Raica, escanteio. Já chegamos a 18 minutos de jogo, estamos no primeiro tempo, ao vivo para você, tá 0 a 0. Tá aí para cobrança Cripa. Preocupação lá do Antonioli. Bom levantamento. Houve a sola ali, hein? Houve a sola, o árbitro não deu. Tava longe, não deu pra ver. Bandeirantes, o canal olímpico. Seis da tarde, você tem todas as informações de Indianápolis, com Elias Júnior, com Maria do Carmo Fúfaro. Tudo sobre o Pole Day, né? Que foi ontem, o dia da pole. Foi ontem e todas as informações, o grid. Elias Júnior vai informar com Maria do Carmo às 6 da tarde, num boletim especial das 500 milhas de Indianápolis aqui no Show do Esporte. Ô Jota. Oi, Andreoli. Vamos à nossa primeira parcial, Jota. O Napoli tem 440 palpites, o empate 254 e o Milan, claro, o grande favorito com 722. Total até aqui, 1.416. Continue ligando os telefones. Peraí, vamos ver esse ataque aí, Jota. Os telefones você já sabe, 533-6333, 843-6333. E vamos aproveitar, Jota, e falar do vôlei masculino. Olha só que grande notícia. A seleção brasileira conseguiu um ótimo resultado do primeiro amistoso contra o Japão, que aconteceu na madrugada de sábado, horário do Brasil, na cidade de Sakai. A equipe venceu por 3-7-0, com parciais de 15-7, 15-9, 15-11. A seleção fica no Japão até o dia 13,
seguindo depois para Seul, na Coreia do Sul, onde fará sua estreia diante do time da casa pela chave C da Liga Mundial, que começa no dia 15. Grande notícia, hein, Jota? Grande notícia. E a Bandeirantes vai mostrar para você a participação da seleção brasileira de vôlei masculino na Liga Mundial. Já no dia 15, ao vivo, você terá Brasil e Coreia, com a narração do Marco Antônio. 0-0, estamos já passando dos 20 minutos, você viu a confirmação dos 20 minutos. É a 32ª rodada do campeonato italiano. O Milan buscando um pontinho para conquistar o título. Foi marcado impedimento lá, hein? Outra vez. Nossa, o Claudio Ranieri. E alguém bebia alguma coisa. É exatamente o Salvatore Carbando, o massagista. Massagista do Napoli, que foi o massagista exclusivo do Diego Maradona na Copa do México em 86. E aí na Copa de 90 acabou atendendo aos jogadores da Esquadra Azzurra. Salvatore Carbando, uma cuspida ali de mais ou menos 1,5 metros. Tá aí Baresi. Logo após o tênis, você vai. Logo após o campeonato italiano, você vai ficar com o tênis internacional Brasil e México, hein? Direto do Hotel Transamérica, a final do Sul América Cup. Jaime Onsins do Brasil e Luiz Herrera do México. Narração do Álvaro José. Logo após o campeonato italiano. Lançamento do Baresi. Massaro tocou de primeira, o recuo para o goleiro Giovanni Galli. Bandeirantes, o canal olímpico. No próximo domingo nós vamos mostrar ao vivo do Constâncio Vaz Guimarães, no Ibirapuera, o torneio Móbil Banespa Internacional de Atletismo, né? Tudo deste importantíssimo torneio, Grand Prix, né? No próximo domingo no Ibirapuera, aqui no Show do Esporte. Aí o Van Basten, está reclamando o Van Basten, porque se tocou duas vezes na bola até agora, com 22,40, foi muito, hein? Bola não está chegando lá, o Van Basten. Estamos com 11 horas e 24 minutos em São Paulo. Você acompanhando Napoli e Milan. Esse é o Ferrara. Tenta se armar ali pelo meio, Napoli, toque de primeira. Bandeira já estava marcando impedimento, manda seguir o Paireto, porque a bola é do Milan. Massaro, olha o lançamento. O lançamento foi do Donadoni para o Massaro, que estava muito avançado, está reclamando lá. Ele reclama do lançamento, porque ele estava pelo menos uns 4 ou 5 metros impedido. Aí Pierluigi Paireto. Paireto nasceu dia 15 de julho de 1952. Aliás, mais ou menos a data em que está previsto o nascimento do meu pimpolho, né? Ainda não sei se vai ser homem ou mulher, mas é canceriano por volta de 15 de julho. Olha lá o Fozer brigando, batalhando, chegaram dois, falta já cobrada. E ele se projeta na frente outra vez, ó. Perdeu o equilíbrio, perdeu a bola. O Paireto está sendo auxiliado pelos dois melhores bandeirinhas da Itália, aliás, são bandeirinhas internacionais. Padovan do lado de lá e o Ramicone do lado de cá. Pera o toque do Albertini lá na direita, o Milan tá chegando. Cruzamento não foi legal, não. Estão reclamando a saída de bola e realmente saiu ali. Bandeirantes, o canal olímpico. Fiat, você já está no tempo de tempra. Quero saber do Giovanni aqui se alguém já está merecendo um gol nesse jogo, Giovanni. O 0-0 tá de ótimo tamanho. Ok, eu não sei naquele momento, naquela jogada, você falando do Rijkaard, naturalmente um 0-0 está de bom tamanho. E naturalmente o Napoli se ressente de um jogador como um alemão. Porque até agora não sei o Careca e o Blanc atrás que está naturalmente fazendo um jogo maravilhoso que não está deixando o Van Basten jogar. No restante está certo. 0-0 é de bom tamanho.
Aí o nosso Giovanni Bruno, contos pelo Campeonato Brasileiro. Uma rodada terrível para os paulistas. Terrível para os paulistas. O Zé Luiz da Atena acompanhou lá na Vila Belmiro. Olha lá, o goleirão já estava saindo, hein? O da Atena acompanhou lá, Cruzeiro 2, Santos 1. Olha o Cruzeiro aí, hein? O Silvio Luiz transmitiu Goiás 4, Corinthians 2. 25 minutos do primeiro tempo, está 0 a 0. E eu estive lá no Canindé vendo Português e Flamengo com 12.200 pagantes. Com certeza 11.800 do Flamengo. A torcida do Flamengo invadiu o Canindé ontem numa festa bonita e num jogo que até agradou, viu? 1 a 1. Vamos ver de novo o lance aí. Ia pro lance lá, ia pra bola o Zola. É, foram dois, o Albertini e o Rijkaard sobre o Zola. Olha a chance, olha a chance, olha a sobra. Ficou bem marcado lá o Careca, ficou bem marcado o Careca. Padovano chegou empurrando ali, falta. Camisa 11 do Napoli, empurrou, né, e cometeu a falta. Bandeirantes, o canal olímpico. Televisores sempre Toshiba, agora com 5 anos de garantia. Veja condições com seu revendedor. Essa semana, Jotinho, depois de muito tempo de afastamento das manchetes, retornou a elas o ex-capitão do Napoli, Diego Armando Maradona. Há cerca de 6 anos, no dia 20 de setembro de 86, uma jovem da região de Nápoles, de nome Cristiana Sinagra, anunciou o nascimento de um filho, suposto filho do Diego Maradona. O menino está com 5 para 6 anos de idade e a partir da última semana voltou ou começou a ter oficialmente um par, porque a justiça italiana decidiu aceitar a denúncia de Cristiana Sinagra de que Diego Maradona seria o pai do seu filho. A denúncia foi obviamente comprovada por uma série de exames genéticos e coisas parecidas. E agora, além de poder chamar-se Diego Armando Maradona Júnior, o filho da Cristiana Sinagra vai receber a bagatela da mesada de $5.000 por mês. Uma mesadinha, né? Exato. Olha o lançamento, olha o lançamento. Vai chegando o Napoli lá com Padovano. Costa Curta na marcação. Outra falta do Costa Curta. Agora há pouco ele pegou o Zola, agora ele pega o Padovano. Saiu o cartão. Primeiro cartão do jogo, exatamente para o Costa Curta. Costa Curta deixou o corpo sob a descida do jogador napolitano. E independentemente da falta de violência do lance, se tratava de uma infração agravada pela falta de esportividade. Tá lá dentro o Carecão, você viu? Como diria o Silvio Luiz, Carecone tá lá dentro. E aí a cobrança favorecendo a equipe do Napoli. Cobrança do Zola, a 0 a 0. Estamos no primeiro tempo com 28 e 40. Essa é do goleiro. Acompanhando só, tranquilo a passagem da bola. O Silvio Luiz não veio porque passou a noite ontem jogando futebol de botão, né? Eu pelo menos liguei o Vale Tudo. Quando tava chegando em casa no Pinheiros, às 4h30 da manhã, tava lá o Xará disputando uma acirrada partida de futebol jogador que terminou 0 a 0. 0 a 0. A bola na frente pro Fuser. Olha como ele vai aproximando bem, vai chegando bem o Fuser. Na bola, na bola. Chegou ali o zagueirão, é só escanteio. O Silvio Luiz que estava desesperado ontem no aeroporto de Goiânia às 2 da tarde. Em Goiânia, não, em Brasília. Não tinha conexão para Goiânia. E o jogo começava às 4. Para ser sincero, não sei como é que ele se virou, mas chegou e transmitiu o jogo. Olha a cobrança aí pro Fuzé. Primeiro escanteio do jogo. Mete lá dentro, olha o desvio. Fraco, fraco do Van Basten. Ficou nas mãos do goleiro Giovanni Gatti. Quanto tempo de jogo nós temos? 30, estamos chegando a 30. Então o Van Basten não faz um gol no Campeonato Italiano há 381 minutos.
muito para um artilheiro do gabarito do Van Basten. O Van Basten está machucado. O Fábio Capello já havia, inclusive, escalado Marcos Simone para a sua posição. Simone retornaria ao time depois de 5 semanas de afastamento. Mas nos vestiários, o Van Basten fez um teste de resistência, sentindo dores no tornozelo esquerdo. Mesmo assim, convenceu o Fábio Capello a permitir que ele usasse a camisa 9 nessa importantíssima partida de hoje. Bandeirantes, o canal olímpico. Tênis para futsal, pênalti, para você dar um baile no salão. Bom, até agora na rodada só os 2 gols que você já informou do Atalanta, né? Precisamente pela nossa linha de áudio exclusiva que nos conecta com Gianni De Laurentiis lá na Itália, ficamos sabendo que todos os jogos estão 0-0, com exceção de Canidia, Bianchese, Atalanta 2, Verona 0. Nesta segunda-feira, futebol ao vivo do Campeonato Brasileiro na faixa nobre da Rede Bandeirantes. Lá de Recife, vamos mostrar Náutico e Palmeiras com a narração de Luciano do Valle para todo o Brasil, menos Recife, né? 31 do primeiro tempo, está 0-0, ao vivo para você. Dia 24, às 500 milhas de Indianápolis, às 6 da tarde de hoje, aqui no Show do Esporte, tudo sobre o Pole Day, o dia da pole, né, que foi ontem. Elia Júnior e Maria do Carmo Fulfor acompanhando e fazendo um boletim especial. Um resumão do Pole Day. Olha o goleirão. Na bola, é só arremesso lateral. Cripa. Dominou errado ali no meio. O de Nápoles, mas houve a jogada perigosa e houve mesmo. Você está ligando e está participando do Show do Esporte, hein? Não deixe de ligar não, você que está sempre ligado aqui no Show do Esporte. 533-6333 e 843-6333. E diga se dá Nápoles, se dá empate ou se dá Milan. Por enquanto está dando empate 0-0. Sentado ali mastigando chiclete, Carleto Ancelotti. Maldini, Raikkonen. Vai apertando um pouco na marcação aqui o Napoli, ficou difícil para o Maldini, ó. Raikkonen vai lá para arredondar e mete essa bola na frente para o Fuzé. O Napoli precisa ganhar essa partida, em primeiro lugar, a fim de salvar o campeonato por mais 2 rodadas. Em segundo lugar, a fim de solidificar a terceira posição do setor. O Milan tem 51 pontos, a Juventus tem 45, o Napoli está com 39. Não, o gol, o telespectador me perdoa se eu às vezes interrompo o que eu estou falando, mas é que vem a informação da Itália, eu preciso escutar para anotar aqui se saiu o gol. Mas o tento que foi realizado é da Série B. O Napoli está com 39 pontos, mas o Torino, que ontem arrasou o Genoa por 4-0, também foi a 39. Cartão amarelo para o Fantini. Agora, no jogo de ontem em Torino, aconteceu um fato. O time titular do Torino, do garoto Christian Vieri, onde se transformou no grande ídolo de uma equipe de nome Marconi. E o Christian Vieri, inclusive, nasceu na Austrália, mas tem a cidadania italiana. E esse menino, que ontem estreou pelo Torino, oficialmente fez 3 dos 4 tempos da sua equipe no Genoa. Estamos chegando a 35 minutos, primeiro tempo, vem aí a marca para você conferir. 0-0, Napoli e Milan. Logo após o campeonato italiano, você tem a final do tênis direto do Hotel Transamérica, Jaime Uncins e Luiz Herrera do México. Bandeirantes, o canal olímpico. Golden Cross, primeiro lugar em saúde. Boa tabela, uma boa jogada, deu azar o careca ali quando tentava conduzir essa bola.
falar em revelações e novidades exóticas, né? Ao nível de Christian Vieira, o Milan esta semana fez uma aquisição absolutamente inacreditável e insólita. O Milan comprou o passe de um garoto de 10 anos de idade. O nome do menino, e o telespectador, por favor, registre para ver o que vai acontecer com ele daqui a 8, 10 anos. Né? Hoje, dia das mães, parabéns a todas. 10 de maio de 1992, o Silvio Lancelotti informou que o Milan comprou um menino de 10 anos, de nome Luigi Quarticelli. Atenção, Luigi Quarticelli. Quem deu a informação fui eu. De repente virou Pelé. O menino foi comprado por 20 mil dólares. Olha a cobrança do escanteio. Vai acreditar sim lá na China, né? No talento do garoto. Ah, eu falei 20 mil dólares e interrompi por causa do escanteio. 20 mil dólares e mais um apartamento de 3 quartos para a família Quarticelli em Milão. O garoto vai ter casa, atendimento médico, psicológico, etc. Aí para a cabeça o Maldini. 0-0, esse resultado é ótimo para o Milan. O empate, você sabe, dá o título ao Milan. Está aí o Costa Curta. Raikar. Passaram. Raikar, boa jogada, bom lance. E o gol do Milan. Raikar, 37 minutos do primeiro tempo. Que jogada bem trabalhada. Bem, olha a festa da torcida do Milan. 1-0 no primeiro tempo no estádio São Paulo. Olha, o Raikar acabou se compensando da grande, grande passe do Van Basten, né? Esse ano o telespectador percebeu muito mais. O Raikar acabou se resgatando do gol que perdeu aos 9 minutos de jogo. Agora, que ele teve grande ajuda de Giovanni Galli nesse gol, nossa, adianta o meu amigo Alfredo Zanussi, o alemão, que é um outro arqueiro sensacional, dizer que o Galli foi enganado pelo contrapé. Ele saiu muito mal no lance e o chute foi fraquíssimo. Resultado de 1-0 para o Milan, eu diria que é quase justo. Quero saber do Giovanni Bruno aqui. Saiu o gol e é do Milan, Giovanni. E agora? É, agora, querido, o Nápoles precisa acordar, porque estava dormindo em campo. Um time que busca uma vitória tem que se atirar um pouco mais, porque até agora não vimos nada. E o resultado é justo para o Milan, porque mereceu aquele outro gol. Esse é a justiça do futebol e do Raikar, naturalmente, que nesse instante está sendo a melhor figura em campo, no meu ver. A marcada falta ali, foi todo mundo para cima do Pierluigi Pairetto. Ele não quer conversa, não. Pareceu soar algum rancor na Costa minha voz, vez, na minha... É? Costa Curta outra vez, eles estão pedindo cartão vermelho para Costa vermelho, Curta. Né? Amarelo. Mas pareceu soar algum rancor na minha entonação quando eu critiquei o Galli por esse lance. É que eu não perdoo o Giovanni Galli por ter sido responsável pela eliminação da Itália na Copa de 1986. Na minha opinião, um goleiro que jamais deveria ter vestido a camisa... da gloriosa Esquadra Azul. Como também, eu considero o goleiro muito fraco pro Napoli. Cobrança boa pro Napoli, tá lá firme o Antonioli. E para um goleiro que quase não toca na bola há muito tempo, né? Aquela história de estar frio ou não estar frio, pegou bem essa o Antonioli, hein? Mas do outro lado, você tem um goleiro sensacional. Francesco Antonioli, menino, nasceu dia 14 de setembro de 69. 1,87m de altura, titular da Seleção Olímpica da Itália e ganhou a posição de titular no time do Milan. Capello assumiu a responsabilidade de substituir um goleiro experiente como Rossi pelo Antonioli por confiar no futuro desse garoto. Bandeirantes, o canal olímpico. Veja a marca de 40 minutos deste primeiro tempo, 1-0 Milan. Se o empate já era um excelente resultado para o Milan, agora com 1-0 então, né?
Com relação ao Tomori, a mesma coragem teve Arrigo Sacchi, o treinador da seleção da bota. O Sacchi vai levar a Itália a uma pequena excursão pelos Estados Unidos para o campeonato peninsular se encerrar. Os goleiros serão Walter Zenga, da Internacional de Milão, e Peruzzi, da Juventus de Turim, e o Antonioli, esse menino do Milão. O Jota. Oi, Andreoli. Vamos a mais uma parcial para o amigo do Show do Esporte. O Napoli tem 635 votos, empate 393. E o Milan, é claro, grande favorito, 1055. O Milan que precisa do empate para chegar ao título. Continue ligando. Os telefones são 533-6333 e 843-6333. A gente está esperando o seu alô, tá certo, Jota? Tá certo, Andreoli. E aí o atendimento ao Ferrara, que é o capitão do time. Vamos ver de novo o lance. É, sobrou para ele ali quando ele... Ah, foi aí, ó. O outro também sofreu ali com o Van Basten. Aí o pé, né? Que atingiu o rosto do Ferrara. Ferrara pretendido pela Juventus de Turim. No meio desta última semana, parece ter finalizado as suas negociações para a compra de Gianluca Vialli. Vamos chegando a 42 desse primeiro tempo, Milan 1 a 0. Aí tranquilidade para Baresi. Bandeirantes, o canal olímpico. O gol do Milan foi marcado pelo Rijkaard a 37 minutos. Milan pode sair desse jogo como campeão por antecipação, hein? Nessa temporada 91-92. Aika. Van Basten. Fiorentina 0, Sampdoria 1. Para a tristeza do meu querido Claudio Carsulo. O gol da Sampdoria que manda a partida foi anotado pelo Renato Buzzi, um ex da Fiorentina. O Buzzi que é o artilheiro da seleção olímpica da Itália. Calata sorte. Tentativa de tabela. Lá vem cruzamento. Virou a zaga. 19h, você tem o VT completo de São Paulo e Botafogo. Grande jogo da rodada no Morumbi. Vamos mostrar no Show do Esporte às 19h o VT completo de São Paulo e Botafogo. Narração de Alexandre Santos. Aí Baresi. 43. Aí a posse de bola ficou muito mais com o Milan do que com o Napoli. Massaro. Albertini. Pegou bem nessa bola, houve o desvio. Outro escanteio para o Milan. Se a gente considerar que o Milan está ganhando e a Juventus está apenas empatando lá em Parma, o time rubro-negro do Fábio Capello vai abundantemente assegurando o seu 12º título e campeão italiano de futebol. Levantamento lá para o Rijkaard. Quem vem de trás? Napoli tenta sair na velocidade agora. Vamos ver, vamos ver. Chegou Baresi, parou tudo ali. Donadoni. Esse é Maldini. Boa bola para o Fuser. Boa bola para o Fuser. O Milan chega. Chegava também o Ferrara. Eu vou precisar avisar o Diego Fuser que ele tem perna esquerda. Bom jogador. Jogador ciclotímico, eu já disse isso várias vezes, 23 anos de idade, mas o seu primordial defeito é não usar a perna esquerda. Aí os escanteios, 4-2 para o Milan. É ele que bate para o Zé. Falta. Falta no Albertini. O José, Joaquim, perdeu seu pai faz 10 dias. O pai de Fuzé é muito jovem, 51 anos de idade. Apareceu inesperadamente. Não tinha nada num domingo, depois do Labela Macarronada, passou mal, foi internado. Exatamente quando o Fuzé anotava um gol do Milan na última semana. O Milan ganhou da Lazio de 2 a 0, o Marcelo fez o primeiro gol, o Fuzé fez o segundo. E na comemoração do tempo do filho, o pai se sentiu mal. Você viu nas faltas, 12 cometidas pelo Milan, 8 faltas cometidas pelo Napoli. Já passamos os 45, hein? Falta boa para o Milan,
E se fizer 2-0 agora, então... Vamos ver. Tá arrumando tudo lá o goleiro Giovanni Galli. Veja quanta gente ali na barreira. Boa oportunidade pro Milan. Tá 1-0 pro Milan. Vai terminar o primeiro tempo no estádio São Paulo. Esse. Giovanni Galli. Charado Giovanni Bruno. Quinta-feira vamos mostrar Parma e Juventus, né? Ah, estaremos fazendo jogo ao vivo? Tá, vamos mostrar na faixa nobre às 8 da noite, Parma e Juventus. É a final da Copa, né, senhor? É a final da Copa da Itália. A Juventus em Turim venceu o Parma por 1-0, gol de Roberto Baggio. De pênalti, o Baggio está fazendo gol de pênalti nesta temporada só no campeonato. Ele já marcou 8. Na Copa da Itália, mais 6, 14 pênaltis seguidos. E o Juventus já detectada a alteração da equipe do Nápoles, sai o número 8 para a entrada do 15. Tem lógica, porque eu já havia dito isso. O Nápoles já está contratado pelo Milan. Fez um primeiro tempo apático, absolutamente sem imaginação. Aliás, também não é que o De Nápoles seja um criador excepcional. Quem sabe com a entrada do Mauro, o Zola, o Careca e o Padovan tem um pouco mais de companhia na partida. Este Milan que a seleção brasileira enfrenta no próximo dia 19 em Milão. É, se for para levar aquela zaga Célio e Ricardo Gomes, eu até sugiro a Parreira que chame, quem sabe, o Guinei do Corinthians, o Tonhão do Palmeiras. Botar Célio e Ricardo Gomes para jogar contra o Van Basten e o Gullit. Escorreu o risco de perder em 4-5-0. O Milan com esse gol anotado pelo Rijkaard no primeiro tempo já chega a 62 gols marcados no campeonato. Compensação, o Napoli sofrendo esse gol já vai com 36, né? 36 sofridos e 52 anotados. No próximo domingo você terá o torneio móvel Banespa de atletismo internacional direto do Ibirapuera. Cobertura total da Rede Bandeirantes. Ingressos à venda. As grandes feras do atletismo mundial em São Paulo no próximo domingo, hein? Você vai ver tudo aqui no Show do Esporte a partir das 14h. Belo lançamento. Olha o Milan chegando. Tá valendo ainda, para trás, para quem vier. Saía já em desespero o goleiro Giovanni Galli, hein? Era um justo destaque ao Daniele Massaro. Daniele Massaro, para quem não sabe, é campeão do mundo com a seleção italiana de 1982. Naquela época, 10 anos atrás, ele tinha 21 anos de idade, jogava pela Fiorentina de Florença, depois passou-se a Roma, foi ao Milan, voltou a Roma, foi devolvido ao Milan. O jogador com o estigma do reserva na carreira, sempre jogando como meio campista, graças a Arrigo Sacchi se transformou num atacante de muita inteligência, de muita competência. Hoje é o segundo artilheiro desse Milan recente, está com 8 gols no campeonato. Parabéns ao Massaro, na minha opinião, o jogador mais importante do Milan na temporada. Bandeirantes, o canal olímpico. Fiat, você já está no tempo de tempra. Uma rodada de poucos gols, está pintando mais um aí, Silvio. Foggia 1, Lazio 0, gol de Rambaldi. Foggia é o time que tem o recorde de... gols marcados e sofridos simultaneamente nessa temporada. O Foggia foi a 53 tentos a favor, concedeu 49. É o terceiro ataque do campeonato. Agora é o segundo ataque do campeonato sozinho, que passou à frente do Napoli. Em compensação, tem a terceira pior defesa. Mas um resultado importante para o Foggia, que com 33 pontos, ele passa à frente da Lazio, né, e vai atrás de uma... talvez vaga na próxima Copa da UEFA.
Esse é o melhor Ford de todos os tempos. 4 minutos do segundo tempo, 1 a 0, Milan. Na próxima quinta-feira, às 8 da noite, na Faixa Nobre, vamos mostrar Parma e Juventus pela final da Copa da Itália. Na próxima quinta-feira. Posse de bola para a equipe do Milan. Rijkaard. Vai deixar com Baresi. Este resultado dá ao Milan o título da temporada. Faltando duas rodadas. Albertini. Ele marcou uma falta ali do atacante do Milan. Zola. Esse é o mal. Máximo mal. Entrou agora no segundo tempo, no lugar do Di Napoli, na equipe do Napoli. Veja como vai fechando bem os espaços ali, a defesa do Milan. A volta também no meio de campo. Boa do Padovano, boa do Padovano. Falta! Quem fez a falta foi ele, não precisa dizer, né? Falta na defesa do Milan é do Costa Curta. Michele Padovano, 25 anos. Esse campeonato ele é o terceiro artilheiro do Nápoles. Careca tem 15, Zola tem 12, Padovano tem 7. O Giovanni falava das faltas cometidas pelo Milan, né? Sempre em maior número do que do adversário. 80% delas cometidas pelo Costa Curta, com certeza. É o xerife. É o matador lá atrás. Olha o Zola aí, ó. Vamos ver. Nápoles está buscando o gol do empate, hein? Direto. Uma bola dificílima para o goleiro. Careca está na sobra. Valendo, tá valendo. Não houve nada não. Tranquilidade agora para o Antonioli. Ele fez uma defesa muito difícil. E deu a impressão que a bola passou no meio da barreira. Gripa mete lá dentro essa bola. O Napoli está querendo esboçar uma pressão para cima do Milan. Foggia 2, Lazio 0. O segundo gol do Foggia marcado por Baiano. Baiano que é napolitano, jogava pelo Napoli. O Napoli dispensou. Beleza de bola, lindo lance, o goleirão ficou assistindo, até porque não tinha mais nada a fazer. E aí num capricho, você viu, ela tocou ali no pé da trave e voltou para as mãos do goleiro do Napoli. Mas é um goleiro eternamente displicente. Aliás, o Napoli é especialista em goleiros desse estilo, né? Teve há alguns anos o Garella, depois teve o Giuliani. Agora o Giovanni Galli. Já parou lá, já marcou uma falta. Vamos ver de novo aquele lance. Ó, Massaro meteu ali no meio. Aí veio pro toque de cabeça. Olha onde ela bateu. O goleirão paradão, já esperando, né, a torcida do Milan comemorar o segundo. Aí ela voltou pras mãos dele. Incrível, hein, Giovanni? Não, esse goleiro é um sonhador, me permita, meu caro. Ele está mais sonhando embaixo do que jogando. Massaro mete lá dentro, agora é dele, com tranquilidade, Giovanni Galli, goleirão do Napoli. Goleirão do tamanho. É, força de expressão. Você está ligando e participando do Show do Esporte, dizendo se dá Napoli, se dá empate ou se dá Milan. 533-6333, 843-6333. É, o Galli fez 34 anos no dia 29 de abril. Mas deveria ter aprendido alguma coisa. Aí, Dona Doni. Costa Curta. Baresi. O próximo dia 15, a Bandeirantes começa a mostrar a Liga Mundial de Vôlei Masculino. O Brasil joga em Seul contra a Coreia. O próximo dia 15, depois dia 17 também contra a Coreia. Aí os jogos aqui no Brasil. Contra a Itália, França e a própria Coreia. Aí o Rijkaard. Comecei a comentar essa partida imaginando a emoção de uma partida de bastante suspense, trocas e ações ofensivas, gols, né, ao nível da média nos últimos 9 jogos, né, houve 4 gols por partida nos últimos 9, nas últimas 9 entre Napoli e Milan. Olha o Milan chegando,
Mas ficou faltando no meu raciocínio, no meu comentário, na minha observação, um dado crucial. O Milan hoje está atrás do título de campeão italiano. E o Milan quer ganhar o jogo, se possível. O seu negócio é levar o 0-0 para cá. Quem bateu foi o Donadoni. Albertini. Já fez o gol, já está em vantagem. A partida tende a amornar. O que complicou. Opa. Lá o Corradini, caiu o Maldini, o pênalti. Pierluigi Pairetto marca pênalti do Corradini em cima do Maldini, numa bola que era do camisa 7 do Napoli, era de seu domínio, né? Aí o pênalti, ó. Desequilibrou o Maldini, pegou ali o pé direito, ficou preso, né, quando ele estava na passada. E o pênalti. E aí o gol que poderá ratificar o Scudetto para o Milan, hein? Vamos ver. Van Basten está com a bola. Esta temporada o Milan é o time que mais foi favorecido por penais. Já teve 10 anotados a seu favor e marcou 8. Massaro perdeu um, Van Basten perdeu o outro. Aí Van Basten para a cobrança do pênalti aos 10 minutos do segundo tempo. 1 a 0 Milan no estádio São Paulo. Olha a defesa do goleiro! Giovanni Galli se recupera no jogo e defende o penal de Van Basten. É a ajuda da displicência do Van Basten. O Van Basten entrou na temporada de 91-92 com 23 pênaltis seguidos, convertidos em favor do Milan. Nessa temporada é o segundo que ele é. Com relação ao terceiro que foi equivocadamente batido na história do Milan no certame, eu vou fazer uma correção. Não foi o Massaro que perdeu, foi o Franco Baresi. Veja de novo aí, ó. Isso inclusive dá maior, mais força ainda para o que você falava sobre a fase do Van Basten e há quantos minutos ele não faz um gol. Quer dizer, nem de pênalti ele está fazendo. São 11? 11. Tá fazendo as contas aí, a gente vai acompanhar esse escanteio. 1 a 0 Milan. Poderia ser o gol do título, hein? E agora cheio de moral, o Giovanni Galli foi buscar essa bola quase na linha da grande área. Van Basten completou 407 minutos sem gol. Vai sair cartão. Tá saindo um cartãozinho pro jogador do Napoli. Careca. Careca. Foi pro Careca que reclamou, gesticulou, esbravejou. Costa Curta passa a mão ali na cabeça do Careca. O Careca argumenta. E o amarelinho, terceiro do jogo, agora pro brasileiro Careca. Oh. Vai. Vamos ver. Ah, os caras que estão reclamando o quê? Interessante que ele deu falta. Não, tá certo. Falta pro Milan. Eu tava até assustado aqui. Pô, o cara que pulou em cima do jogador do Milan, se apoiou com as duas mãos nas costas do adversário, falta. Bandeirantes, o canal Olímpico. Televisores sempre Toshiba, agora com 5 anos de garantia. Veja condições com seu revendedor. No próximo dia 28, a Bandeirantes mostra o pré-olímpico de basquete feminino. A partir do próximo dia 28, a seleção brasileira de basquete feminino buscando vaga para os Jogos Olímpicos. O torneio, você sabe, acontecerá na Espanha, na cidade de Vigo. Bem Van Basten, bem Van Basten, olha o desvio. Milan tá ferido agora, hein? Tá buscando o segundo. Olha o Tassotti chegando. Mete lá dentro. Ferrara mandou para escanteio. Era o Corradini que tava lá. Em Gênova, para maior tristeza ainda do Claudio Carsugi, Sampdoria 2, Fiorentina 0. Segundo gol da Sampdoria, marcado por Fausto Pari. A Sampdoria vai se resgatando de uma sucessão de 8 rodadas sem vitória. A Sampdoria, aliás, a campeã italiana da temporada anterior. E esse está machucado é o garoto, grande jogador, Demetrio Albertini. 13 minutos de jogo, segundo tempo, ao vivo para você, o campeonato italiano. Está dando Milan 1 a 0 e um pênalti desperdiçado pelo Van Basten. Lá dentro a bola. Tassotti. O Napoli teve 2 oportunidades na partida, ambas de bola parada na cobrança de infrações. Olha o Padovano, Careca,
Napoli chega, arrisca, bate a do goleiro. Às 4h30 no show do esporte, logo mais, portanto, você terá a reprise de Bob Keys e Donnie Lalonde. A disputa do título mundial que a Bandeirantes mostrou na sexta-feira. Categoria cruzadores, né? Uma grande luta para você que não viu, conferir. Logo mais às 4h30 com Alexandre Santos e Newton Campos. O arremesso é do Napoli. E o Fábio Capello. Ali consultando o relógio, o Silvano Ramaccioni, que costuma fumar um maço e meio de cigarros por partida. Olha o desvio, tá chegando aqui o Zola, ficou à vontade, opa, caiu, opa. O árbitro manda seguir. O árbitro manda seguir, interpretou como fantasioso, né? O ato ali do Zola, desentendimento, chega Costa Curta, chega Baresi. E o Pierluigi Pairetto tenta acomodar tudo ali. Vamos ver. Deu um grito ali. Careca, careca. Vamos ver. Minha opinião, pênalti. O Zola deu um belo chapéu no Costa Curta e o Costa Curta esqueceu a mão no momento em que o Zola fazia o desvio de corpo para baixar rumo à meta do inimigo. Aí o escanteio favorecendo a equipe do Napoli. 1-0 Milan. 15 minutos do segundo tempo. Bom desvio, bom desvio. Que batalha lá dentro. Costa Curta tirou. Jota, deixa eu explicar uma coisa para o telespectador. Nesse gênero de lance, não existe aquela história de não foi intencional. Há uma determinação recente da FIFA que estabelece a figura jurídico-esportiva do dolo eventual. Um jogador de defesa que parte para a disputa de uma dividida com o adversário corre um risco. Padovano mete lá dentro, saiu mal o goleiro! Gol! Do Napoli! Blanc! 16 minutos, saiu mal Antonioli, saiu mal Antonioli. Aos 16, o Napoli empata o jogo no estádio São Paulo. É o quinto gol do francês Laurent Blanc, um líbero artilheiro e um jogador que foi contratado à sua pátria precisamente por ser um goleador, um defensor goleador. O Blanc é de Montpellier, ele tem 26 anos de idade, foi campeão do mundo under 21, um pênalti não apitado pelo Pairetto, eu vou acabar o meu raciocínio. A figura do dolo eventual significa o seguinte: o zagueiro que parte para dividir com o atacante, mesmo que ele não tenha a intenção de cometer a falta, mesmo que ele procure sair com a bola ali, se ele derrubar e impedir o inimigo de continuar a jogada, ele deve ser punido com a infração. Isto é uma determinação nova da FIFA, o dolo eventual. O zagueiro que quer dividir a bola corre o risco de fazer a infração. Mesmo que não a cometa intencionalmente, deve ser punido. Foi exatamente o que aconteceu. O Costa Curta deixou a mão, não teve a intenção de pegar o jogador do Napoli, mas derrubou o jogador do Napoli e o pênalti deveria ter sido marcado. Bandeirantes, o canal olímpico. Tênis para futsal, pênalti, para você dar um baile no salão. Vamos ouvir o Giovanni Bruno aqui. Placar igual, 1-1, ainda dá o título ao Napoli, saiu um cartãozinho amarelo ali. E agora, Giovanni? É, querido, temos uma grande esperança, porque acho que agora é o grande momento do Napoli. Depois daquela defesa, a desprecência, o mal colocado, o pênalti, eu acho que dá uma reação ao Napoli. O Napoli, naturalmente, tem que ir para tudo. Inclusive, naturalmente, o Blanc, a primeira vez que foi para frente, ficou um jogador, é claro, aqui atrás, marcando o Van Basten, que é um jogador excepcional. E esse fenômeno também do Mila, que joga como uma máquina, que agora se observa no segundo tempo um recuo maior do Rijkaard, que está para garantir, tá, pode ser naturalmente para o Mila um certo risco maior. E o Napoli está crescendo nesse segundo tempo agora. E vai crescer mais, porque quem entra é Vittorio Puccedo. Puccedo é um zagueiro atacante, sai o marcador como Franchini. Puccedo é da região de Cagliari, ele tem 28 anos de idade, é um sardo.
portanto. Melhorou muito o jogo no segundo tempo. Aquele pênalti perdido pelo Van Basten, o Napoli foi lá, empata o jogo, está 1-1. Ganha moral a equipe do Napoli. 19 minutos e meio, ao show do esporte, mostrando ao vivo esta 32ª rodada do campeonato italiano. Atalanta 3, Verona 0. Verona já retrocesso. Retrocesso é italiano, né? Em português, como é que você fala? Né? Já rebaixado a Série D. Vai tomando em casa 3-0 da Atalanta de Bergamo. A nossa saudação a todas as delegações, né? Das equipes brasileiras que disputam o campeonato nacional, está aí a marca de 20 minutos, pelos hotéis do país. Hoje rodada importante do campeonato, da Série A, da divisão intermediária, enfim. Hoje tem Fluminense e Sport no Rio, tem Guarani e Bragantino em Campinas, Atlético Paranaense e Paysandu lá em Curitiba, Atlético Mineiro e Bahia em BH, tem Vasco e Inter do Rio, tem São Paulo e Botafogo aqui no Morumbi. E amanhã tem Náutico e Palmeiras lá no Recife, com transmissão da Rede Bandeirantes ao vivo, às 8h30. Para todo o Brasil, menos Recife, com a narração de Luciano do Vale. Aí o Tassotti, que ganhou um cartãozinho amarelo agora há pouco, você viu? Enfiou bem essa bola ali para o Albertini. Está 1-1 o jogo, Raica. Van Basten. Pairetto manda seguir. Peso de consciência isso aí, viu? Porque foi falta ali. Foi falta mais clara até do que a outra. Padovano. Ah, mas que presentaço do Padovano pro Fuzé. Dona Doni. Meteu de três dedos esse lançamento. O Van Basten fechava, a bola fica tranquila para defesa do Napoli. O rigor dos árbitros com relação à violência, cartões amarelos, cartões vermelhos, nesta temporada, já fez a Itália bater o seu recorde histórico de expulsões de campo. O recorde histórico no campeonato inteiro de 89 e 90 era de 96 expulsos. Nesta temporada, já são 100 os excluídos e eu não sei se algum, né, acabou sendo retirado de campo nas outras partidas. O time com menos expulsos é a Juventus de Turim, só um. Vai ganhar o troféu Fair Play, o troféu Disciplina, o único expulso, o Roberto Galia. O Ascoli, rebaixado da Série B, tem 11 expulsos. O Milan já teve 3. Van Basten e Baresi e Costa Curta. E o Napoli teve 2. Padovano e Frantini. Tá só a ti. Vai fazendo bem a aproximação, arrisca. Bandeirantes, o canal olímpico. Golden Cross, primeiro lugar em saúde. Um para o Napoli, um para o Milan. Você ligando e participando, você de todo o Brasil. 533-6333, 843-6333. Você diz se dá Napoli, se dá empate, se dá Milan. Está dando empate, está 1-1 com 22:40 do segundo tempo. Logo após Napoli e Milan, a final do tênis, direto do Hotel Transamérica, a final do Sul América Cup. O brasileiro Jaime Ancins enfrentando o mexicano Luiz Herrera, com Álvaro José, Luciano Júnior. O Brasil nesta final do tênis, com o Jaime Ancins. 4h30 da tarde você poderá rever Bob Keys e Donny Lalonde. Disputa do título mundial, peso cruzador. 18:45, todos os gols da rodada do campeonato italiano. 19h, o VT completo de São Paulo e Botafogo. Guric. Vai sair o Fuzer, né? Sai o Fuzer. Aí alteração no Milan a 23 minutos do segundo tempo. Gullit voltando para a saída de Fuzer. Ruud Dini Gullit. Aliás, a gente deveria falar Gullit. Nascido no dia 1º de setembro de 62 em Amsterdã. 1,86m de altura, 83kg de peso. Antes do Milan, jogou pelo Haarlem, pelo Feyenoord e pelo PSV Eindhoven. Aí Padovano, lançamento do Zola, careca, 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 Maldini, foi bem para fazer o bloqueio ali,
Massaro trabalhando com Raikar. Baresi e Costa Curta. Ô Jota. Oi, Andreoli. Vamos a mais uma parcial aqui no nosso show do esporte. O Napoli tem 904, empate 669. E o Milan disparado na frente em 1792 pela vitória do Milan. Total de telefonemas até agora, 3.365. Continue ligando pra gente. Os telefones são 533-6333 e 843-6333. A gente está esperando o seu alô aqui no show do esporte. Certo, Jota? Certo, Andreoli. Está aí o Maldini tranquilizando. Bandeirantes, o canal olímpico. A entrada do Gullit em campo deixa vibrantes pelo menos dois dos seus grandes idólatras, dentre aqueles que eu conheço, claro, o Giancarlo Balbis, lá de Curitiba, e o meu irmão Paulo Carottini, grande atleta polé, um dos maiores homens da água no esporte brasileiro de todos os tempos. Estão felizes. Está lá para fazer o arremesso, Donadoni. Já passamos dos 25, você está conferindo aí, ó. O arremesso lateral do Donadoni. Depois do jogo ele vai ter que explicar o que, que ele pretendia com essa bola. Agora eu vou contar a história rapidinha, Jotinho. A Roma não marca um pênalti desde o dia 6 de abril de 1991. Que é isso? São 37 partidas. Duas semanas atrás, o Fehler, o alemão Fehler, teve um pênalti a cobrar. Errou. Semana passada, contra o Parma, o Fehler teve outro pênalti para cobrar. O que aconteceu? Tafarel defendeu. Agora, Roma e Ascoli. Não, Ascoli já rebaixado. Fehler não bate mais pênalti. Vai cobrar o Rizzitelli. E o que aconteceu? Errou. Errou. E a Roma está a 37 partidas sem conseguir bater um pênalti. Agora, pior que a Roma é a Fiorentina, que não marca um pênalti a 44 partidas. Grande consolo para nós brasileiros, né? Porque nós também, na hora do pênalti, a gente está pisando na bola há muito tempo. E a gente costuma dizer assim, brasileiro não sabe bater pênalti, os italianos também estão errando. Pois é, mas aí, essas 37 partidas em 44, não é que são 44 pênaltis consecutivos ou 37. São partidas sem pênaltis ou com pênaltis errados. Olha o Milan. Três seguidos é muito torcida romanista, ele está feio. É muita coisa. Olha o Raika. Bandeirantes, o canal olímpico. Vinte e sete minutos. Esse empate dá o título ao Milan, você sabe, está 1-1. Olha o Gullit. Se arriscou ali numa bola. Quer dizer, está plenamente recuperado. Essa bola é típica de quem não tá com medo, né? Olha aí, uma personalidade marcante. São cinco cirurgias. Houve um momento que se imaginou a sua carreira encerrada. Ele atravessou paralelamente uma crise matrimonial muito complexa. Mas está aí de volta o Gullit. É um dos grandes jogadores de futebol dos últimos 10 anos. Lançamento do Baresi lá para o Van Basten, está aí Gullit. Vai trabalhando esse ataque o Milan. De primeira para o Van Basten, matou bonito, deu um toque, ele tentava o Gullit. E aí o Albertini não conseguiu dominar. Olha, eu não gosto da expressão, mas ele tentava um toque genial. O lance do Van Basten foi genial. Você imagina, Jota, o Milan com o Gullit em forma, o Van Basten sem a contusão de tornozelo que ele tem hoje, e o francês Jean-Pierre Papin, que é só o maior jogador de futebol da França dos últimos 10 anos, né? Desde o apogeu de Michel Platini. E aí, se você me permite, pode até entrar aquele menino de 10 anos como incentivo, porque você tem que repetir para o telespectador do jogador de 10 anos contratado para um incentivo para essa nova geração, querido. Devidamente autorizado pelo juizado de menores. Enquanto o campeonato francês já terminou, o Olympique Marseille é campeão, é muito provável que Jean-Pierre Papin faça a sua estreia extraoficial no Milan contra o Brasil. Que dia é o jogo, Jatinho? Que é 19.
Pois é, o professor Duílio Martino vai anotar na sua agenda. O professor Duílio Martino é um dos grandes estatísticos do futebol brasileiro. E se o Milan jogar com Papin, Van Basten e Gullit, a seleção brasileira pode tomar uma goleada cachapante. Olha o Napoli chegando. Parou ali, marcou uma falta contra o Napoli, Pierluigi Pairetto. Bandeirantes, o canal olímpico. Você está vendo o lance aí, ele marcou jogo perigoso do Zola, camisa 10 ali do Napoli. É, o Zola que acabou se contundindo no lance e está sendo atendido pelo médico Lino Russo, enquanto que o Giambattista Monte do Milan vai atendendo o Costa Curta. Logo após Napoli e Milan, a final do tênis direto do Hotel Transamérica, final do Sul-América Cup. O Brasil representado por Jaime Onsins, o México representado por Luiz Herrera. Logo após o campeonato italiano, narração de Álvaro José, reportagens do Luciano Júnior. Às 4h30 você poderá rever Bob Kinze e Donny Lalonde. Disputa do título mundial, dos cruzadores, que a Bandeirantes mostrou na madrugada de sábado, com Alexandre Santos e Newton Campos. 18h45, tudo do dia da pole em Indianápolis. 18h45, todos os gols da rodada do campeonato italiano. Aliás, não são muitos, daqui a pouco o Silvio fala disso. E às 19h, o VT completo de São Paulo e Botafogo. Pois é, até agora 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 gols apenas na rodada do italiano. A gente falava de Milan e Brasil, o presidente Silvio Berlusconi do Milan, que é apenas um homem de 25 bilhões de dólares ao ano, está gastando 60 milhões desses dólares para montar duas equipes de nível equivalente. É, são praticamente duas seleções do mundo. É, o telespectador brasileiro tem que entender que quando eu faço o meu comentário bravio com relação à CBF marcar o jogo Brasil versus Milan, é porque eu estou muito preocupado que o Milan não é apenas e meramente um time de futebol. O Milan é uma seleção mundial. O Milan tem seis jogadores da seleção italiana. Um da seleção Under-21, outro que já é campeão do mundo e passou pela seleção italiana. Três jogadores da seleção holandesa campeão da Europa. Não é brincadeira, é um time que está jogando há 8, 9 meses, entrosado, invicto no certame italiano. Agora, pode acontecer de repente o Brasil ganhar do Milan. Ah, quebrou a invencibilidade do Milan, etc, etc. E é verdade. Esta invencibilidade ali é apenas o campeonato. O Milan perdeu na Copa da Itália, foi eliminado pela gloriosa Juventus de Turim. Bandeirantes, o canal olímpico. Fiat, você já está no tempo de tempra. Está 1-1 o jogo, esse resultado dá o título ao Milan. Olha a sobra aí. O Chedo tocou errado atrás, aí veio a falta. Será o 11º. O Milan foi campeão em 1901, 2 anos depois de ter sido fundado em 1899. Foi campeão em 1906, 1907, aí ficou 44 anos sem ganhar. Voltou a se tornar campeão em 1951, em 1955, em 57, em 59, em 62. Décadas de 50 e 60, o apogeu do Milan, 6 dos seus 11 escudetos. Aí o Milan foi campeão em 79 e foi campeão em 88. Portanto, na década de 70, um, na década de 80, outro, o Milan só ganhou 2 títulos desde 68, está se encaminhando para o terceiro. Bandeirantes, o canal olímpico. Televisores sempre Toshiba, agora com 5 anos de garantia. Veja condições com seu revendedor. 34 minutos do segundo tempo, hein? 11 minutos mais e este resultado dará o título ao Milan. E quando eu digo só 2 escudetos,
desde 1968, não se ouviu de espectador nem a CBF, de que o Milan ganhou. Olha o Baresi, meteu para trás essa bola. O Milan ganhou a Copa dos Campeões da Europa em 1989, ganhou a Copa dos Campeões da Europa em 1990, ganhou a Intercontinental de Clubes em 90 e em 91. Napoli vai tentando aqui pela esquerda com o Puxedo. Opa, falta do Gullit. Essa daí, a sensação de que ele tocou a bola. Aí Pierluigi Pairetto. Tá voltando aí o Puxedo. Vamos ver de novo o lance. É, houve o primeiro toque do Puxedo na bola, né? Depois chegava... Eu pensei que o Gullit tivesse tocado a bola, mas foi o Puxedo. Foi o Puxedo. Falta boa pro Napoli, hein? Falta boa. A 35 minutos do segundo tempo. 1-1. Lá dentro. Tranquilo, firme, Antonioli. Bandeirantes, o canal olímpico. Tênis para futsal, pênalti. Para você dar um baile no salão. Amanhã às 20h30, futebol ao vivo do Campeonato Brasileiro. Luciano do Vale vai transmitir lá do Recife, Náutico e Palmeiras. Completando a 17ª rodada do Campeonato Brasileiro. Outro jogo importantíssimo, né? Palmeiras ainda tem pretensões. Às 20h30 na faixa nobre para todo o Brasil, menos Recife. O Lula está completando a sua 32ª partida sem derrota no campeonato. Na próxima semana tem um jogo, digamos assim, brando contra a Verona já rebaixada. É um detalhe importante, se o Milan chegar a 33 jogos, invictos iguala a Fiorentina de 1955-56, que também fez 33. Naquela temporada a Fiorentina poderia ter completado 34. Só que na última derradeira rodada ela perdeu para o Genoa e teve o seu título invicto desperdiçado. Aí dá tempo para você ligar. Daqui a pouco o Andreoli, a Simone, daqui a pouco vamos trocar a pergunta, hein? Por enquanto está valendo. Napoli, empate ou Milan? Ligue agora, 533-6333, 843-6333. Vai dando empate nesse jogo. 1-1. Apesar de toda a sua tradição, de todo o seu poder, de toda a sua história, o Milan já caiu duas vezes à segunda divisão, à Série B da Itália. Atrito aí entre o Van Basten e o Crippa. Não aceitou as desculpas, não. Quem fez a foto foi o Bianchi. Falta foi dura. O atrito, a troca de tapinhas ali foi com o Crippa. Mas o Milan caiu em 1980 e não teve tapetão que o trouxesse de volta. Pelo contrário, o Milan caiu por causa de um tribunal. Estava no lance lá o Gullit. Ele está confirmando o tiro de meta, reposição para o goleiro Giovanni Galli. Bandeirantes, o canal olímpico. Golden Cross, primeiro lugar em saúde. Esse episódio de 80 é exemplar, Jotinha. Alguns jogadores do futebol italiano, vai sair o Van Basten, entra Marco Simone. Mas alguns jogadores do futebol italiano estavam informados de que colegas seus forjavam resultados do protocolo. Então, esses jogadores, né, jogadores a nível de seleção, como Paulo Rossi, Bruno Giordano, o goleiro Ricky Albertosi, esses jogadores não necessariamente apostavam, não necessariamente recebiam dinheiro para eles também forjarem resultados, mas eles apostavam nos jogos que eles sabiam estar pré-fabricados. O goleiro Ricky Albertosi, titular da seleção da Itália na Copa de 70, reserva na de 66, titular na de 64, goleiro com muita tradição, muita fama, dono de um restaurante razoavelmente charmoso em Milão, goleiro Ricky Albertosi do Milan era um desses envolvidos. E por que o Albertosi esteve envolvido? O Milan foi rebaixado por um tribunal à Série B da Itália, com todo o seu peso e com toda a sua tradição. Parece aqui. 39 do segundo tempo. Olha o Napoli chegando.
Virou bonito. Ela subiu muito para desespero, né? Do torcedor do Napoli. Atalanta 4, Verona 0. Bom, aí na temporada seguinte, obviamente, o Milan ganhou a Série B, retornou à Série A, mas estava tão desmoralizado com o escândalo, a sua torcida vivia tão murcho, que o Milan aí caiu de novo. Só que dessa vez caiu no campo, né? Caiu matematicamente, caiu por se colocar nas últimas posições. Vamos chegando a 40 minutos, hein? Olha a tranquilidade do grande líder e do campeão. Já estou dizendo que ele é campeão. Faltando 5 minutos. Não estou vendo força no Napoli para reverter esse quadro, não. Será que o Giovani vê? Napoli pode fazer 2-1? Você está sentindo isso, Giovani? Não sinto, não, querido, porque o Napoli preparou a mesa. Só falta o milho agora como o bife. É um Napoli sem força, é um Napoli sem água fervendo, é um Napoli... Ou praticamente já terminou aí o jogo. No segundo tempo praticamente acabou. O Napoli teve aquele lambejo, aqueles momentos, mas por isso mais nada. Mas o futebol é tão danado, que de repente tá parado o jogo, hein? Tá parado, não tava parado não. Os jogadores do Milan é que ficaram desesperados ali, porque o Careca ficou com ela até a vontade para bater, né? Em 1986, o Milan teve envolvido em outro escândalo. Seu presidente, o próprio presidente Giuseppe Farina, digamos que brincava com as finanças do clube, entre outras coisas. O Careca tocou a bola com a mão. Entre outras coisas, ele pegava dinheiro para comprar ações e para fortalecer os cofres do clube, mas ficava com o dinheiro, não entregava as ações e assim por diante. Quando aumentava o capital, se tornava dono de mais uma parte do Milan, mas não colocava o dinheiro efetivo e imprescindível. Olha lá, Gullit bateu, o goleirão tocou e a bola saiu. Bom, o que vocês acham, Giovani e Jotinha, que aconteceu com o Giuseppe Farina depois desse escândalo? O que será que teria acontecido? Num país sério, o que poderia ter acontecido? Foi pra cadeia. Presidente de clube de futebol, tá? Foi pra cadeia. O Milan esfacelado acabou comprado pelo Silvio Berlusconi, um grande magnata das comunicações. Até eu vou dar a biografia toda do Berlusconi, porque ela é fascinantemente complexa e razoavelmente grande, mas hoje há um artigo meu na Folha de São Paulo com a história do Berlusconi. Mas o Berlusconi começou a ganhar dinheiro em 1963, quando ele decidiu audaciosamente construir uma cidade ao lado de Milão. Ele construiu uma cidade chamada Edil Nord e vendeu todas as propriedades da cidade, algumas aliás ele alugou, outras vendeu. Hoje ele é dono de 3 redes de televisão, uma produtora de cinema, uma editora. ...42:40, Bandeirantes, o canal Olímpico. Roma 2, Ascoli 0. Gol de Carnevale, um ex-Napoli. 43. O torcedor do Milan já está com a bandeira na mão. Já está pronto para a grande comemoração do título, hein? 1-1. Vai terminar o jogo no estádio São Paulo. Veja que beleza de público. E a festa é do Milan, que vai conquistando o Scudetto, temporada 91-92. O Milan já conquistou o Scudetto, o Milan é o campeão da Itália. Olha a festa. Terminou aqui, o jogo em Parma, Parma 0, Juventus 0. Agora o Napoli pode até ganhar, ninguém tira essa do Milan. Aliás, parabéns ao Milan e parabéns a todos os milanistas do Brasil. É efetivamente o grande rival antológico da Juventus e Turim, todo mundo sabe da minha preferência. Mas o Milan é também o maior time do mundo no momento. Bandeirantes, o canal Olímpico.
O Milan é campeão na temporada 91-92. Para alegria do menino Luciano Iacocca, é o frequentador do sonho de Anarela do nosso Giovanni Bruno. É, sem dúvida. Os meus cumprimentos, naturalmente, também à TV Bandeirante por esse momento, a você, querido Silvio, e você, Jotinha, de hoje, naturalmente, por ter dado o grito de gol de campeão do Milan. Com todo o carinho e respeito ao Silvio Luiz, porque, naturalmente, ele estaria hoje triste aqui de ver esse Napoli jogar tão mal, tão desorganizado e tão desatento nas coisas. Ô, Jota! E o jogo em si, naturalmente, mostra realmente o melhor, porque o Milan sabe atacar, sabe dar falta. É um time realmente perfeito, como você acabou de dizer. Os meus cumprimentos a você, o telespectador, e esse momento belo que a gente passa junto aqui ao vosso lado. Pois não, Andreoli? Vamos mudar a pergunta rapidinho antes da conquista aí do Milan. A gente quer saber o seguinte, da São Paulo, empate ao Botafogo, jogão de bola do Campeonato Brasileiro. E aí o final, Jota? E aí o final do jogo, a conquista do Milan, é o grande campeão italiano, 91-92. Comemora a torcida do Milan com esse empate em Nápoles, 1-1. Você viu agora há pouco ali um batalhão de repórteres já pronto para a invasão, né? Olha aí, ó. A comemoração. Veja, os grandes desafios ocorreram, como eu já disse, invariavelmente entre o Milan e o Nápoles. Faltando duas rodadas, né? Faltando duas rodadas. Muito bem. Está aí, portanto, a festa do Milan. Daqui a pouco a gente volta. A bola dominada.